Minhas irmãs, meus irmãos, esse quadro é do Josué Costa, quem convida o violão? Ninguém, meu querido. Quem são os convidados? Vamos receber uma cantora e um violonista da nova geração, que está vindo com uma força incrível, cheia de talento. Alunos da UFP, é um prazer muito grande receber Esté Lima e Thales. Thales e Esté, vamos começar tocando e cantando, depois a gente prosseguir, tá bom? Vamos embora. Trabalhou no ré com alguns homens, foi feliz com outros, foi mulher que tem muito ódio no coração, que tem dado muito amor, espalhado muito prazer e muita dor. Mas ela ao mesmo tempo diz que tudo vai mudar, porque ela vai ser o que quis, inventando um lugar onde o homem e a natureza feliz viva sempre em comunhão, e a tigresa possa mais do que um leão. As garras da felina me marcaram o coração, mas as besteiras de menina que ela disse não, e eu corri pro violão num lamento, e amanhã nasceu azul. Como é bom poder tocar um instrumento.